Você sabia que as matrizes curriculares dos cursos de Arquitetura e Urbanismo e Design de Interiores da Uni Ateneu estão integradas? Vou mostrar para vocês as vantagens dessa proposta inovadora que já está em execução a partir desse semestre de 2024.1. Nesse momento, estou no laboratório de informática, onde os alunos realizam práticas de programas específicos das duas áreas. Aqui, são utilizados AutoCAD, SketchUp e Revit para desenvolver projetos arquitetônicos. Com a nova estrutura que foi formatada, com a integração das matrizes curriculares, o aluno poderá obter o diploma de nível superior das duas graduações no período de 5 anos, além de adquirir 4 certificações intermediárias. Ou seja, se fizer o curso de Design de Interiores em 2 anos e meio, o aluno pode ter também o diploma de Arquitetura e Urbanismo se cursar mais 2 anos e meio. O curso de Design de Interiores é formado por 2 ciclos, onde a cada término de ciclo o aluno receberá um certificado intermediário, além de obter o diploma de Tecnólogo em Design de Interiores. Caso ele tenha interesse, poderá incluir mais 2 ciclos e se formar como bacharel em Arquitetura e Urbanismo, além de receber mais 2 certificados intermediários, um diferencial na formação dos 2 cursos. Aqui é o Laboratório Modelo de Arquitetura e Urbanismo, onde acontecem diversas atividades profissionais e acadêmicas, para que os alunos obtenham formação de excelência vivenciando na prática o fazer diário do arquiteto e urbanista e do designer de interiores. Olá, meu nome é Fred Macedo, eu sou coordenador do curso de Arquitetura e Urbanismo e Design de Interiores do Centro Universitário Ateneu. A nossa proposta, inédita no mercado, é integrar essas matrizes e otimizar a formação de nossos alunos com egressos da instituição, dando a eles maior desempenho e maior possibilidade de retorno financeiro e profissional. E sobre essa máxima, eu venho convidá-los, em nome de nossa coordenação e do nosso corpo docente, a fazer parte do nosso corpo docente. Venha fazer conosco esses cursos e fazer a diferença. Abraços. As 2 graduações serão ofertadas nas modalidades presencial e EAD, nas unidades Lagoa de Messejana e Harmony Bezerra de Menezes. A Uni Ateneu tem a melhor formação acadêmica para você e ainda te dá todo o apoio para obter sucesso na carreira profissional. Seja aluno dos cursos de Arquitetura e Urbanismo e Design de Interiores da Uni Ateneu. Matricule-se já e vem ser um profissional de sucesso.